Até mais, Jorge. Como é que te chamas? Chamo-me Estrela. Um bocadinho nerviosa, não foi? Sim, um bocadinho, um bocadinho. E não é fácil, isto é arriscadíssimo. Eu sei que há anos ando ali a cantarolar à frente de uma banda e ter ali um grande violão de estimação não é muito fácil. Olha, vou ser sincero, e tu queres ir à tua vida e a tua vida de certeza que vai ser preenchida. Não foi hoje, mas vai ser muito, muito em breve. Um grande beijinho e parabéns. Pode ser? Obrigada. Por favor, não desistas, porque tens talento. Okay. E sinto que tens uma estrelinha. Portanto, por favor, sim, não desistas. Sim, estrelinha tenho, não é? No nome, pelo menos, mas... Ah, sim. Você foi boa. Foi boa. Parabéns. Obrigada. Gostei muito do teu timbre, gostei muito do teu look. Gostei... Camisa gira, guitarra fantástica. Opa, não é hoje, será outro dia, como disse o Rui. Okay. Eu acho que tu já tens confiança o suficiente para não parares. Parabéns. Ok, obrigada. Estes são aqueles momentos mais difíceis para nós. Às vezes, quando nós identificamos uma interpretação em que possamos dizer, olha, ali esteve mal, como se não nos deixa tão triste. Uhum, mas a verdade é que tu estiveste ótima. Epá, burros somos nós. Boa sorte, fica com Deus, tá bom? Ok, obrigada. Não é? Boa escolha, arrojada, não é? Jazzy. Marisa? Ainda bem que já tens o saco cheio, que senão não é mais um. Saco cheio. Vai-me dar um ataque de coração.